aquele homem galileu. Não havia explicação para um carpinteiro ter tanto louvor da multidão. Tem nos olhos o poder de ler qualquer oração. Ele está unido ao Pai e fala de amor. Ele vem em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus, pois tu és o Senhor. Ilusões e a nossa vida se desfaz, mesmo em meio a tanta dor, ainda existe a paz, crendo no nome do Senhor. Poder e força produz. Ele traz a eterna paz. Ele é a eterna luz. A poder do nome de Jesus. A poder teu nome, Jesus. A esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus, pois tu és o Senhor. Seu nome será louvado para sempre. Criador, Redentor e Rei. A poder em teu nome, Jesus. A esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Bendito és tu, Jesus. Jesus, pois tu és o Senhor, tu és o Senhor. Amém.
Vem comigo aquele lar, vem comigo aquele lar, vem comigo aquele lar celestial. Vem comigo aquele lar, vem comigo aquele lar, sim, aquele lar celestial. Haverá gozo neste lar, haverá gozo neste lar, haverá gozo neste lar celestial. Haverá gozo nesse lar, felicidade nesse lar, sim, nesse lar celestial, celestial. Oh, guia, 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 guia. Senhor, guia-me este lar, aleluia. Senhor, guia-me este lar, vem, aleluia. Vem comigo, meu irmão, vem comigo, vamos orar aqui. Vem comigo aquele lar, vem comigo aquele lar, sim, aquele lar celestial. Escuta, eu vou deixar meu fardo aqui. Jamais eu sofrerei, jamais eu sofrerei, jamais eu sofrerei, livre serei do fardo. Jamais eu sofrerei, já não haverá mais dor. Não, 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 de hoje não, não, não haverá mais dor. De hoje não, não haverá mais dor. De hoje não, não haverá mais dor. Não, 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 de hoje não, não haverá mais dor. De hoje não, não haverá mais dor. Não haverá mais. Vem comigo, sim, aquele lar, vem comigo aquele lar, vem comigo, sim, aquele lar celestial. Vem comigo, sim, aquele lar, vem comigo aquele lar, sim, aquele lar celestial. Custos. Abra o aplicativo do seu banco, clique na opção Pix e em seguida vá na opção Transferência. Depois é só digitar a nossa chave Pix, que pode ser o nosso CNPJ. 11 120 490 0001 86. Nosso e-mail contribua@eadalp.org.br ou nosso celular 81 98883 2755. Verifique se a contribuição é para a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Abreu Lima, Pernambuco. Confirme a transferência e depois siga o procedimento do seu banco. Anote nossas chaves Pix para não esquecer. CNPJ 11 120 490 0001 86. E-mail contribua@iadalp.org.br. Celular 81 98883 2755. Você está contribuindo para o crescimento da obra de Deus.